elas tentam dizer, depois fica muito claro que elas combinaram uma versão, elas tentam dizer que não se conhecem. E eu estou contando isso aqui porque já saiu na imprensa. Elas tentam dizer que não se conhecem, que uma não sabia da outra, tendo a mesma advogada, tendo um grupo de WhatsApp delas. Elas tentam dizer que não se conhecem. A troco de quê? E aí a pergunta que fica, que eu queria deixar é assim, por que numa acusação de 8 pessoas e várias testemunhas contra uma pessoa, precisa ter essa quantidade de mentiras? E quantas mentiras eu vou ter que provar para encerrar esse caso? E por que 2 anos e meio depois, com 1.200 páginas e dezenas de testemunhas, eu nem virei réu? Essa acusação, no mínimo, é muito frágil. Que eu nem virei réu 2 anos depois. Se eu fosse 10% do que a Piauí narrou, eu já era réu há mais de um ano. É muito louco, porque eu tenho uma vida toda. Eu tenho 51 anos. Eu namorei na escola, na faculdade, no teatro, no cinema, no jornalismo, na televisão, mas eu escolhi um grupo para fazer essas coisas todas aí. Eu escolhi esse grupo todo amigo eu escolhi para fazer isso tudo aí. Ela ainda não conseguiu justificar como é que ela disse que 11 pessoas, 8 pessoas, que se conheciam e tinham um grupo de WhatsApp, não se conheciam. Isso ela não conseguiu explicar ainda. Porque ela afirma, na petição, que essas pessoas nem sabiam que a outra era vítima. Sendo que as pessoas viajavam juntas, tinham um grupo de WhatsApp, mas não se conheciam. Isso aí eu não sei qual é a interpretação, a cambalhota jurídica que ela vai dar. Como é que você soube da existência do grupo? A Dani Calabresa fala em depoimento do grupo. Elas, obviamente, quem fez aquela peça jurídica esqueceu disso. Se uma delas vai depor no Ministério Público contra mim e diz, em depoimento, que entrou no grupo na véspera daquele depoimento, qual foi exatamente o que você pode entender daquela entrada nesse grupo? Por que ela entrou na véspera de depor? Se não é para algo que tem a ver com o depoimento, com as narrativas, com o que é dito ali. Ela entra na véspera. A última pessoa a entrar na véspera do seu depoimento. Aí, um mês depois dos depoimentos que elas dão, 4 das 8 viajam juntas. Mas uma não sabia da outra. E aí, em agosto, uma fica sabendo da outra. Eu estou lhe afirmando que esse grupo passou o ano de 2020 falando por WhatsApp. Você só não sabe exatamente quando começa. Quando tem Piauí, Mônica Bergamo antes, já tinha esse grupo. Uhum. Com a Maíra Cota dentro. O compliance também, né? Você já estava fora da Globo, né? O grupo se junta para ver o que fazer. Você falou, só para a gente ter... Aí depois viajam juntos, vão depor, viajam juntas, mas uma só soube, que é a mesma advogada, mas uma só soube da outra em agosto de 2021, teoricamente, pelo que está dito na justiça. Desculpa, não tem outra palavra, isso é uma mentira absurda. É uma mentira absurda. Não, porque a impressão que eu tenho é que elas não dizem que uma não soube da outra, elas dizem que elas são amigas. Né? Não. Que é uma coisa diferente. Uma, né? Eu estou te dizendo, uma só soube que a outra era vítima em agosto de 2021. Está dito. A Veja, estou dizendo que a Veja deu. Isso para você é importante frisar isso porque você... Por que estão mentindo?